estamos aqui hoje na Fundação La Harmonia. É o quarto ano consecutivo onde a gente faz um mutirão hiperdia. Esse é um mutirão focado no controle da pressão arterial, controle do diabetes e controle dos níveis de colesterol. Então nós já pelo quarto ano estamos realizando esse evento. Nos anos anteriores a gente teve uma média de participação de 100 pacientes por ano e a gente espera hoje que esse número até supere esses dados anteriores. Os exames são feitos aqui pelo laboratório LPC, que é um parceiro nosso nesses eventos. Os pacientes são orientados a virem em jejum de 8 horas e realizarem a coleta de glicemia, colesterol total e a função renal e os triglicerídeos. E nós posteriormente encaminhamos os resultados desses pacientes para os próprios pacientes. Fazemos uma avaliação com médicos cardiologistas, temos algumas ligas de estudantes que também participam do evento conosco e o Departamento de Nutrição também da Sociedade Brasileira de Cardiologia. Os pacientes passam pela avaliação clínica com cardiologista, com nutricionista, tem acesso à coleta dos exames de laboratório, recebe informações, materiais educativos em relação à prevenção de doenças cardiovasculares e são orientados para um encaminhamento posterior conforme o risco de cada um desses pacientes e a necessidade clínica deles, tá? Então, a gente espera que com isso a Sociedade Brasileira de Cardiologia, com parcerias como essa estabelecida aqui com a Fundação La Harmonia, traga conhecimento e qualidade de assistência para a população, principalmente uma população que esteja sob maior risco e com dificuldade de acesso à saúde pública do nosso país.